Sim, todas as refeições confeccionadas podem servir para doação, desde que não tenham sido servidas ao cliente ou não tenham estado expostas. Contudo, todos os géneros alimentícios para doação devem ser confeccionados e acondicionados de acordo com todas as regras de higiene e segurança alimentar. Por exemplo, deve ser mantida a cadeia de frio no estabelecimento.